Na promoção de férias da Centauro Games tem combo de Nintendo Switch com Mario Odyssey. Venha conferir essa e outras ofertas na centaurogames.com.br. Links na descrição. Olá, muchachos! Aqui é Lucas Almeida dublando coisas! Mas o que importa é que nesse quadro de Comente Diga, vocês aparecem aqui na tela. Então bora pra mais uma rodada, e se você quiser aparecer, comente e diga seguido de sua frase, que ela poderá ser narrada com essa voz super maneira e vale qualquer tipo de voz aqui, vamos lá! Eu sou o Zabu Zamomote, o demônio do Gazoku... Não, pera, animei errado. Quero um café! Com a voz do velho! É! Inconstitucionalissimamente constitucional. Pera, você não especificou qual que era o Lula. Inconstitucionalissimamente constitucional, Bob Esponja. Nossa, isso ficou muito ruim. O pastel de flango vai dominar o mundo! O Crisol te espera, guardião, com a voz do Lord Shax. Destiny. Destiny. Destiny 2. Pelo poder dos elementos da harmonia e todos os pôneis coloridos, você cairá! Pilha, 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 cadê elas? Boa pilha! Volte aqui, Wesley Clayson! Oxi, leve a Madinusa junto! Reconheça, Tempate! Cogumelos são sensuais! Ah, você acha? É hora de resolver as contas! Ouça, meu jovem! Com grandes poderes! Vem Guerra Infinita! Num ninho de mafagafinhos, a sete mafagafinhos que adoram mafagafar junto com a mamãe mafagafa e o papai magafago. Mas aí a pergunta é... O que exatamente é mafagafa? Eu não passei no Enem! Não passei nem na porta! Akuma Kanoka! Se é apenas isso que você pode fazer, é melhor desistir agora. É melhor dublado! A cebola gigante, rápido! Me passa essa batata! Me passa essa batata! Seu poder é de mais de 8 mil! É de mais de 9 mil! Mais de 9 mil? Vegeta, isso é impossível! Só pode ser um engano! Esse aparelho deve estar quebrado! Yokai Watch modelo zero! Venha, minha amiga! Chamando a Batilda! Edson! Pega na minha Pokébola! Vem, olá, Marilene! Eu sou melhor que o Simba! Lide com isso! Numa Ultra Compilation! Que já foi dito várias vezes no canal, mas a galera continua insistindo em pedir, nem procura saber! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Conicótico! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniótico! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniose! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniótico é quem sofre da doença Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniose! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniótico! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniose! Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Cominiótico! Você é muito chato por pedir que eu fale Pneuma Ultra Microscópico Sílico Vulcano Coniótico! E pra você aparecer nesse quadro, é só comentar diga seguido de sua frase, que ela aparece aqui, narrada por essa voz super maneira, por outra voz, voz do Simba, voz do Venoto, voz de qualquer voz, inventa uma voz aí, fala pra eu fazer, que eu vou escolher as melhores e mais criativas para o próximo quadro. Se você ainda não deixou o like, agora é a hora. Lembra de se inscrever e ativar as notificações do canal. São vídeos todas as terças e sextas, às 19h30. E lives também aos domingos, 8 da noite, pelo YouTube e lá pela Twitch também. Segue lá na Twitch, que lá às vezes tem live exclusiva, hein? Até pra jogar comigo. Agora é só clicar aí na tela pra ver os comentes digas honestos das outras edições, porque eu vou ficando por aqui, beleza? Aqui foi o Lucas Almeida, essa é a voz super maneira, e esse é o Doblando Bagulhos. Tchau!